E aí, gente, pra quem não me conhece, sejam bem-vindos ao meu canal e a mais um vídeo. Voltei muito rápido essa semana. Muitos vídeos, um atrás do outro. Espero que vocês estejam gostando e estejam acompanhando aí todos. E hoje eu vim trazer um vídeo que vocês me perguntam muito sobre e que é uma dúvida que tá sempre presente, tanto aqui nos comentários do YouTube, sempre lá no Instagram também, ou sempre quando eu abro caixinha de pergunta. Ou até lá, quando eu tô fazendo live também, é um assunto recorrente. Inclusive, já puxando o gancho aqui, me sigam em todas as minhas redes sociais, pra gente ter um contato mais direto. Tá todas aqui na tela, mas é Lucas Barros D em qualquer canto. Tô em todo lugar, literalmente agora estou em todos os lugares possíveis. E já deixa logo o like aí no vídeo também pra vocês não esquecerem de deixar no final. E caso tenha chegado esse vídeo por acaso, se inscreve aí, a gente tá quase chegando em 60 mil inscritos. E eu queria muito bater essa meta, então eu conto com a ajuda de vocês. E o vídeo de hoje é legal, dá pra compartilhar aí com os amigos, com as pessoas que vocês conhecem e ajudar o canal a crescer. Outra coisa também, convido vocês a conhecerem meu projeto de apoiadores lá do Catarse. É o primeiro link da descrição. Se você acessar e puder apoiar, você vai ter acesso a algumas recompensas exclusivas, tipo ver os vídeos do canal com antecedência. Novidades, eu sempre mando cronograma assim de vídeos que vão sair por lá. Tem vídeo de erro de gravação, tem sorteios e vocês também vão poder participar do nosso clube do livro oficial aqui do canal, que a gente lê um livro por mês e discute sobre ele. Então, se você quiser e puder apoiar, o link tá na descrição. Mas caso você não possa, seu apoio aqui engajando com os vídeos, comentando, já é muito importante para mim. Então, muito obrigado. O vídeo de hoje é, como vocês já viram aí no título, dicas de livros em inglês e dicas também de como ler em inglês e como eu faço, como eu comecei a ler inglês. Livros que eu recomendo para quem tá começando agora ou que tá querendo começar a ler em inglês, mas não sabe por onde começar, não sabe livros que tenham um inglês mais tranquilo. Então, eu vou dar algumas dicas para vocês que funcionam comigo e eu acho que podem funcionar com a maioria de vocês também. Ah, Lucas, não sei nada de inglês. Ou senão, Lucas, sei inglês, mas eu sou meio inseguro, sou meio. Não tenho muita confiança do meu próprio inglês. Eu tenho a solução. Ficou parecendo aquelas comercial da Globo, mas eu juro, galera. Vocês já devem ter visto o Gavin, esse rapaz aí que tá aparecendo aí na tela. Que ele é um norte-americano e ele é doutor em ciências e ele também é dono do canal Small Advantage. Que vocês também já devem ter ouvido falar. Eu já vi vários vídeos dele. Ele tem essa série de vídeo aí que ele analisa o inglês dos famosos brasileiros. Ele dá dicas de vocabulário. Então ele também conta a experiência dele. Ele fala português também. É muito legal ver os vídeos dele, porque além dele dar dicas de inglês, ele faz isso de uma maneira muito descontraída. Então acho que isso deixa os vídeos muito legais de assistir. Você não fica entediado. Falando no assunto do vídeo e falando também sobre o Gavin, dos dias 15 a 21 de agosto, tá bem pertinho, inclusive, vai rolar um evento 100% gratuito e 100% online. Ou seja, galera, tudo grátis. Tudo 100% grátis. E é basicamente isso que vai ser abordado no evento. Para quem já estuda inglês, eu tenho assim um conhecimento básico de inglês, mas não se sente muito confiante com a língua ou tem algum tipo de dificuldade, mas não entende muito bem os motivos. E nesse evento ele vai literalmente discutir esses motivos e dar dicas também do inglês para melhorar e fazer a gente ficar mais confiante com o nosso inglês. Porque eu sei também que muita gente de vocês tem muita vontade de ler inglês, mas fica com medo ou não se sente 100% confiante de começar um livro em inglês e acha que não vai entender nada. Então, se inscrevam aí. Vou deixar o link aí na descrição para vocês se inscreverem no evento. É 100% gratuito. Então, assim, não custa nada vocês se inscreverem, porque vocês vão ter acesso a esse conteúdo. Vocês também vão ter a oportunidade de melhorar o inglês de vocês e pegar dicas com uma pessoa que entende muito do assunto. Isso também já pode auxiliar vocês também a ter mais confiança e também a conseguir ler livros em inglês, caso seja uma coisa que você queira muito, ou para você usar na vida mesmo, né? Porque é sempre bom a gente estar ali ligado no inglês e, se puder, também estar aprendendo uma nova língua, é sempre muito importante. E aqui, já puxando o gancho, eu vou contar um pouquinho para vocês quando eu comecei a ler inglês. Para quem não sabe, eu aprendi tudo que eu sei de inglês hoje em dia com a internet. Basicamente, aprendi vendo série, legendado, série, filme, e ouvindo música, porque desde muito novo eu sempre vi série, filme legendado, eu sempre escutei muito música internacional, era a maior parte do meu tempo. Então, isso foi me ajudando, eu sempre fui buscando aprender, tive algumas aulas assim na escola, mas nada assim, nada de um curso de verdade que eu tenha feito. De uns tempos pra cá, eu comecei a querer me arriscar e querer tentar ler em inglês. E eu precisava também, porque, por exemplo, alguns dos vídeos que eu fiz aqui pro canal que deram assim mais certo, não tinham os livros em português, os livros lá dos recomendados pelos famosos. Eu tive que ler vários livros em inglês pra esses vídeos, e aí meio que eu fui me forçando a ler inglês, sabe? E fui vendo que não é tão difícil quanto parece, não é um bicho de sete cabeças. Então eu vou indicar para vocês alguns livros que eu li em inglês e gostei. Alguns eu gostei da história e alguns eu gostei. Se o livro for legal e o inglês dele for tranquilo e for fácil de você entender, eu acho que já ajuda bastante. Vou começar com um autor, mas eu trouxe aqui o livro Looking for Alaska, que vocês já devem conhecer, que é o John Green. Se você já leu John Green em português ou se você nunca leu John Green e quiser começar, eu sugiro que você comece a ler John Green em inglês, porque o inglês dele é muito tranquilo. Eu tive a oportunidade de ter acesso a essa edição aqui de Looking for Alaska em inglês. E é um inglês muito tranquilo, tanto pela linguagem dos livros do John Green ser muito simples, como ser também um linguajar mais jovem. As histórias deles também são histórias envolventes e que passam rápido, e que a narrativa é bem fluida. Então, isso no
inglês permanece. Ele não usa muitas palavras difíceis, o vocabulário é uma coisa assim bem fácil de entender. Então, eu acho que é um bom autor para quem tá começando agora ou quer livros assim mais tranquilos de se ler em inglês. Então, até quem já leu o autor e quiser fazer uma releitura, eu recomendaria vocês fazerem essa releitura em inglês, porque vale muito a pena. Para quem não sabe, Looking for Alaska conta a história desse menino que vai estudar meio que nesse colégio interno e lá ele acaba criando esses amigos e também conhecendo a Alaska, que é uma menina muito excêntrica e muito diferente. Ele meio que cria essa paixão instantânea ali por ela e eles começam a se relacionar. Só que os personagens também lidam com diversos problemas assim pessoais, abordam algumas questões de problemas psicológicos, de traumas e tristezas na vida desses personagens, de coisas tristes mesmo. Então é um livro que ele vai ser dividido em duas partes, antes e depois. E aí você fica, depois do quê? Antes do quê? E aí você vai ter que ler pra descobrir. Outra dica também que eu vou recomendar um livro e ao mesmo tempo um gênero é vocês lerem livros de poesia. Por quê? Eu li esse livro aqui que se chama Helium, do Rudy Francisco. Ele é um poeta muito famoso e eu li esse livro porque ele foi recomendação da Olivia Rodrigo. Apesar dele parecer ser um livro infantil pela capa, não é. Ele vai abordar diversos assuntos, relacionamentos, preconceito, as vivências do próprio autor. Ele coloca aqui em forma de poesia. Eu recomendo vocês lerem poesia porque, como vocês podem ver, ó, não tem muito texto e... é um livro muito bom, eu fiquei muito emocionado em diversos momentos desse livro. Ele tem umas poesias que me pegaram bastante, tiveram várias coisas que eu marquei. E eu recomendo bastante porque, pra quem não tem ainda muito costume, você lendo poesia é mais fácil porque você não vai precisar de tanta concentração assim quanto, por exemplo, pra ler um romance. Porque a gente sabe que, independente se você já foi uma pessoa que manja do inglês, pra ler um livro de história assim como corrida ou romance, você já tem que se concentrar pra não se perder na história e realmente ficar ali envolvido com o que tá acontecendo na sua língua nativa. Então, numa língua que não é sua língua nativa, já é mais difícil ainda de você manter essa concentração e de ficar realmente ali entendendo o que está acontecendo na história. Então, livros de poesia são muito úteis para isso, porque você vai estar praticando seu inglês, mas você ainda vai estar indo com uma questão ali mais em versos, que também não tem um vocabulário tão difícil assim, por exemplo, esse livro aqui. Eu recomendo muito, muito, muito ele mesmo. Ele, em poucas palavras, consegue me deixar em várias crises e me deixar sentindo muitas coisas. Aí eu trouxe também mais um livro que eu li por causa de uns famosos aí, né? E dessa vez foi por causa do Harry Styles, que é o livro Love is a Mixtape. Esse livro é um livro de não ficção que o autor vai contar sobre como ele perdeu a esposa dele e como ele foi lidando com esse processo e como a música foi sempre presente na vida dos dois, tanto quando eles se conheceram, tanto ao longo do relacionamento e tanto como a música ajudou ele também a passar por esse processo de luto e da perda da esposa. Eu achei esse livro muito bom, ele é muito triste também, mas eu achei a linguagem dele bem tranquila no quesito do inglês mesmo. E também eu acho interessante porque o autor sempre vai citando músicas, então acaba sendo mais fácil de você ficar envolvido com a história, de você não se perder e também de entender o inglês, porque ele vai citando essas músicas. E aí, se você quiser, você pode ouvir as músicas que ele cita enquanto ele coloca aqui. Isso vai fazendo você ficar mais envolvido ainda com a história. Inclusive, pra quem não sabe, o autor desse livro, ele é um editor da revista Rolling Stones, né? Então ele tem toda essa ligação com a música e o livro também vai falar sobre isso, sobre como a música pode ajudar e como a música sempre tá presente em determinados períodos da vida das pessoas. E ele vai fazendo essa associação aos períodos do tempo da vida dele, né? Que é até porque é uma biografia. Quais músicas estavam relacionadas naquele período. Então é um livro muito legal, é muito triste também, me fez refletir sobre muitas coisas, mas eu recomendo bastante pra vocês. Aí a gente vai pra um livro que é um inglês um pouco mais difícil, então esse daqui eu recomendo mais pra galera que já tem um inglês mais intermediário, já tá acostumado a ler mais livros em inglês, ou que já tem um nível de inglês assim mais avançado, porque já fez algum tipo de curso, ou sei lá, intercâmbio, ou sabe inglês mesmo. Mas é um livro que eu gosto muito, então eu queria citar ele aqui no vídeo, que é o livro If You Are Williams. Esse livro, inclusive, vai ser publicado no Brasil pela Editora Nacional. Eu acho que ainda não tem data, mas ele vai ser publicado no Brasil. Então, galera que não conseguir ler inglês, fiquem tranquilos, porque vocês vão poder ler ele também em breve. É um livro que ele vai ter toda essa pegada Dark Academia, ele vai se passar em uma faculdade de artes, e ele vai falar sobre esse grupo de estudantes, e eles ali estão fazendo uma peça de Shakespeare, e no meio dessa peça acontece um acidente. E aí, meio que vai acontecer essa coisa que vai movimentar a história, e o livro vai ser sobre esses personagens lidando com isso, e sobre meio que esse crime que vai acontecer. Então o livro vai ter essa pegada meio thriller, meio sombria, mas eu diria que é mais um drama. Ele foca muito no desenvolvimento dos personagens e como eles se relacionam entre si e como eles lidam com aquilo tudo que tá acontecendo. Então é um livro muito bom, eu me apeguei muito aos personagens, e eu também recomendo, já entrando aqui em outro tópico, vocês escutarem o audiobook dele, quem tiver a oportunidade, porque é um audiobook muito bom, é bem narrado e passa aquela atmosfera sombria e tal, e fica fácil de você se envolver bastante com a história. Então tem várias plataformas mas é de audiobook que vocês podem procurar na internet. Tem o Audible, tem o Script, tem o Lib, então tem muitas que vocês podem utilizar. É, dá pra escutar o audiobook em inglês também, eu acho que isso também facilita a você que não tem muito costume ainda de ler inglês, você pode pegar o audiobook e ouvir enquanto você lê o livro, sabe? Ou você pode só ouvir o audiobook também. E já entrando em audiobook, eu também quero recomendar outro livro que eu li em inglês, mas foi em audiobook, o audiobook de Daisy Jones and the Six. Eu amo esse livro, todo mundo já ouviu falar desse livro, ele já foi publicado no Brasil
trazer, obviamente, mas eu tive a oportunidade de ler ele em inglês, porque eu queria muito ouvir o audiobook, porque eu já tinha visto algumas pessoas recomendando o audiobook em inglês. Cada personagem vai ter uma voz diferente no audiobook, então deixa uma atmosfera muito legal, porque parece que você tá ouvindo, sei lá, galera, um podcast ali, sabe, um negócio meio atuação, porque os narradores são muito bons mesmo. Pra quem não sabe, Daisy Jones and the Six é sobre essa banda que não existiu, infelizmente, e vai acompanhar esses personagens falando sobre como essa banda se uniu, e essa cantora, no caso, que é a Daisy Jones, e a banda The Six, como o destino deles se chocou, os dramas que aconteceram na vida de cada um, na vida deles em conjunto, assim, sabe? E como foi pra eles essa ascensão no mundo da música, e meio que é um livro de ficção biográfica e é no formato de entrevistas. Então também, por ser em formato de entrevistas, acaba sendo uma leitura mais tranquila, porque é, tipo, literalmente só diálogo o livro inteiro, e é muito interessante e é muito bom pra ler inglês também. Então, caso você nunca tenha lido Daisy Jones and the Six, recomendo que você leia inglês, caso você esteja querendo treinar o seu inglês. E aí já fica a indicação também pra vocês ouvirem audiobooks, porque isso ajuda bastante. E outra indicação também, que é uma coisa mais óbvia, é vocês procurarem histórias curtas, tipo assim, contos, por você não estar muito acostumado, por você, até eu que já sou assim, mais acostumado a ler inglês, não é sempre que eu tô querendo ler livros em inglês, porque querendo ou não, demanda mais tempo, demanda mais concentração. Então, no caso, vocês podem procurar por histórias mais curtas, contos, novelas, tem bastante na Amazon Prime, apagou minha luz aqui. Inclusive também, outra recomendação, que a Pan já fez um vídeo sobre isso, é ler em inglês utilizando o Kindle, porque o Kindle vai ter toda a questão do dicionário, então você clica na palavra e ele dá a tradução literal dela, e isso acaba ajudando pra quem for ler em e-book no Kindle, você poder traduzir a palavra ali na hora, então isso acaba facilitando muito. Eu vou deixar esse link do vídeo da Pan na descrição, porque como ela já falou mais aprofundamente sobre o assunto, é mais fácil vocês irem lá. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que vocês tenham curtido as recomendações. Eu também não tenho tantas recomendações de livros em inglês assim, porque, tipo, alguns que eu já li em inglês eu não gostei, e aí não faz sentido eu recomendar só por causa do livro ser em inglês, e porque também eu não leio tanto assim. Tipo, eu gosto de ler livros em inglês porque me ajuda a treinar meu inglês, e também porque às vezes eu quero ler um livro que ainda não foi lançado no Brasil ou não tem previsão, como é o fato do que o livro que eu estou lendo no momento, que é da mesma altura de Uma Vida Pequena, o The People in the Trees. Eu comecei a ler esse livro porque ele não tem lançado no Brasil e não tem previsão também. E como agora no segundo semestre vai lançar o novo livro da autora, eu queria ver se eu conseguia ler esse daqui antes desse daí sair, porque faz tempo que eu não leio nada dela, né? Uma Vida Pequena foi o último, e eu gostei muito de estar escrito Uma Vida Pequena, então eu quero ler outro livro da autora pra saber se vai me conquistar tanto quanto. Então, por exemplo, esse é o livro em inglês que eu tô lendo no momento. Mas se vocês gostarem desse vídeo, eu posso trazer uma parte 2 quando eu tiver lido mais livros em inglês também, e vocês também fiquem livres aí pra deixar nos comentários recomendações de livros que vocês leram em inglês, que vocês acham que é um inglês tranquilo, ou também, se vocês quiserem, podem recomendar livros que vocês já leram em inglês e colocar do lado. Ah, esse daqui é um inglês fácil, esse daqui é um inglês médio, esse daqui é um inglês intermediário, porque aí a gente vai se ajudando, e é sobre isso aí, galera. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui, espero muito ver vocês no próximo. Lembre de conferir o link e se inscrever no evento do Gavin, o Back to Your Future, porque vocês não têm mais desculpa pra não estar pegando as recomendações de livros em inglês quando eu trago elas pra vocês também. É isso, um beijão e tchau.